Sejam bem-vindos ao canal Patriotismo Cristão. Hoje vocês vão ver aí essa resposta do atual presidente do Brasil aí. Quando aconteceu essa manifestação aí, ele deu uma resposta e foi muito interessante. Peço a vocês que fiquem, vejam esse vídeo completo e depois deixe seu like, compartilhe esse conteúdo e se inscreva no canal, tá bom? Vamos lá ver o vídeo? Oi? Observe como? Que ao todo momento eles falam, né? Bolsonaro, Bolsonaro. E ele para ouvir. Calma lá. Não vamos chegar ao nível deles, não, por favor. Eu sairei daqui imediatamente se ela me responder quanto são 7 vezes 8. A resposta do presidente aí foi bacana, hein? Inteligência, né? Raiz quadrada de 4. Sai agora daqui. Você vira aí, pessoal? Peço a vocês aí que ainda não é inscrito do canal, se inscreva, nos ajude aí a divulgar o conteúdo aí do patriotismo cristão, tá bom? Fiquem todos com Deus.